Assim como é tradição a Orquestra Jazz Sinfônica apresentar temas de filme, como essa belíssima apresentação do Jurassic Park, é também uma tradição que a orquestra se apresente com solistas. E o Fábio Prado, que acabou de ser regente, vai agora fazer um solo do seu instrumento, que é... A trompa. A trompa. Quem toca a trompa é um... Trompista. Trompista. Há uma razão especial para que hoje seja a trompa escolhida para solo? Assim como tocar música de cinema tem sido uma tradição na Jazz Sinfônica, a gente está começando a instituir uma outra tradição, que é apresentar ao público instrumentos que não são tão comuns, que as pessoas não têm a... Enfim, não estão acostumados com eles. Então, já tivemos um mês que foi os violoncelos, tivemos um outro mês que foram os acordeons, e esse mês é o mês da trompa. A trompa é um instrumento de sopro, né? O som se assemelha mais ao quê? Está entre o trompete, o pessoal conhece bem a corneta, o trompete. A trompa é um instrumento sinfônico. A trompa é um instrumento sinfônico de metal, mas ela está num meio termo entre os metais e as madeiras. Ela mais ou menos faz que a ligação entre tímbrica entre as madeiras e os metais. Ok, agora você saindo ali da regência e vindo para o solo, quem assume o seu lugar lá? O meu amigo, pianista, arranjador e maestro, Marcelo Guelfi. Então agora, Marcelo Guelfi fazendo a regência e com vocês a Orquestra Jazz Sinfônica tocando... Modinha. Modinha. Modinha.